bruxa. Que sonho louco que eu tive. O livro dos sonhos. Escrevendo meu sonho mais íntimo neste livro, ele se tornará realidade. Mas não é tão fácil chegar até ele. Fica no cume de uma alta montanha, dentro de uma caixinha chumbada na rocha e protegida do sol e da chuva. Tinha uma caneta dentro. Eu escrevi meu sonho. Meu sonho é ser cineasta. A caminhada começa em uma estrada de chão por mais de 2 horas até chegar à trilha. Depois, na trilha, por quase um dia inteiro de caminhada, já é possível avistar a montanha de longe. De tão alto que fica o cume desta montanha, as nuvens ficam abaixo dela, e durante o trajeto a nuvem está ao meu lado. É uma trilha de muitos perigos e obstáculos. Às vezes eu estava com mochila, outras vezes sem. Pude atravessar riachos, subir paredes de pedras com algumas correntes, ouvir pássaros cantando, principalmente as arapongas, e no final tinha uma cobra, mas era uma cobra falsa. Uma falsa coral. Foi um sonho, mas o meu sonho é verdadeiro, legítimo e real. Assim como neste sonho eu fiz tudo o que pude para agarrar essa oportunidade, na vida real vou correr atrás dos meus sonhos e objetivos, sem nunca desistir.